E é, pernil suíno. Perfeito. Bonito, tirei um pouco da gordura para não ficar uma coisa muito gordurosa. E aqui vai... Aí aqui tá uma dica interessante, Edu. A gente precisa ter um feeling para saber se vai um ovo aqui ou não. Tá, pra pela gordura. Para saber se já não tem umidade suficiente nessa carne. Perfeito. Certo? Então, se pode você... Pode ser um pãozinho amanhecido. Pãozinho... De ontem. Duro, pão, ralado. O pão de ontem é melhor do que o pão de hoje para fazer isso. É, ou se você não tem um pão lá, pode ser uma farinha de rosca, pode ser panko. Perfeito. Dá para fazer a almôndega, certo? Perfeito. Aí, nesse caso aqui, eu vou pôr um ovo do... Desses daí que estão aí. Um ovinho. Um ovinho. Você quer um ovo inteiro? É, eu acho que a gente pode pôr. Acho que do jeito que tá a carne aqui, ó, tá. Ela segura um ovo inteiro. Tá. Então, um ovo inteiro que é para dar liga. Isso, agora sal, pimenta do reino. Esse tipo de receita daria para fazer, professor, com um frango moído, por exemplo. Exato. Né? Qualquer carne moída que você gostar. Você quer pimenta calabresa para... Eu gosto da calabresa. Vamos a calabresa. É legal fazer essa variação, viu, pessoal? É. Não precisa ficar só com a pimenta do reino. Na primeira você fez com uma. Isso. Né? Na segunda fazemos com outra. Ó, o macarrão deu aqui, viu, Du? Deu? Eu tiro para você. Pode deixar. E aí, então, aqui, ó... Você pôs sal, Du? É, já pus sal e já pus pimenta. Certo. Então agora eu vou homogeneizar isso aqui, né? Perfeito. E aí mistura bem. Mistura, vai misturando. Tem gente que põe leite também, quem quiser pode pôr um pouquinho de leite aqui.